Olá, oi Estela, oi Patrícia, oi Maria Ivanete, boa noite. Peraí que eu me enrolei aqui com. Agora fixou. Boa noite, Cleusa. Namastê. Então vamos vibrar o Om três vezes. Inspira. Namastê, boa noite. Que Deus nos abençoe e nos proteja, que possamos ter uma boa prática, uma vivência de paz e de amor. A oração. Que ambos sejamos guiados e protegidos, que juntos possamos progredir e alcançar esplendor espiritual. Por meio dos nossos estudos e práticas. Que nenhum vestígio de descontentamento ou perturbação contamine nosso relacionamento. Que assim seja. Então, começamos pelo convite para amanhã, a partir de 10 horas da manhã, pelo Google Meet, o link aqui no Instagram. Na bio do Instagram tem o link do Google Meet. Já divulguei no grupo do WhatsApp, já divulguei aqui no Instagram, no Facebook. A programação. 10 horas da manhã, nós temos o primeiro encontro, que é com a Eliane Zarur. Falar um pouquinho sobre a experiência dela nesse um ano de rede de desculpa, de rede de confiabilidade. 2 horas da tarde, Moacir. É possível, não sei se ele vai ter tempo de concluir, é possível que ele apresente também os adesivos completos da Divina Van. Falta as laterais, né? Já temos definidos a frente e a traseira. Falta as laterais que ele está concluindo. Talvez ele apresente amanhã, não sei. Fica como uma surpresa. Mas ele vai contar um pouco da história dele. A história dele, que é uma história de diálise e de transplante de rim. 5 horas da tarde, Juliana Araújo, que é uma professora de educação física, que está conosco desde o começo. Também vai comentar. Depois a Cláudia Miguez. Também vamos conversar. 4h30 da tarde. Exposição fotográfica do Fernando. Ele vai fazer uma exposição fotográfica e vai fazer comentário dele da experiência com a rede Confiabilidade. 20 horas, às 8 horas, nós celebramos. Apresentando para vocês o site da rede de confiabilidade, que já está no ar, e o manifesto, convidando vocês a participar do manifesto
a se inscrever na rede de confiabilidade. É isso, amanhã. Acho que para todos nós é um dia importante, a celebração de 1 ano, do primeiro ano. A rede Confiabilidade nasceu para dar suporte a todos nós, um suporte psicoemocional, um oásis de paz que possamos sustentar. A paz em nós, em cada um de nós, e compartilhar os valores humanos com a sociedade. Então vamos à nossa prática. Ainda não vamos inserir o mantra. Vamos à prática. Deixa eu fazer uma alteração aqui. A prática que tem sido feita com respiração. Que eu mudei aqui, eu preciso alterar aqui 1 minuto. Pronto. Antes de começar. Então acomode-se, assume a sua postura meditativa, aquela postura que você já conhece, a sua postura. Tome a decisão de se retirar do mundo, permitindo que o mundo aconteça lá fora. E você faz o caminho para dentro. Trilhando o caminho do autoconhecimento. O mais comum é que o autoconhecimento esteja voltado para reconhecer os traumas, os bloqueios, aquilo que gera dificuldade para um bem viver. A proposta da rede de confiabilidade é que o autoconhecimento seja voltado, a lente seja direcionada para aquilo que lhe proporciona paz. Conheça de que forma, durante a prática, por exemplo, você pode respirar de uma maneira confortável, de uma maneira agradável. Que o autoconhecimento seja uma ferramenta para você conhecer seus talentos. Para você conhecer a paz interior. Para você conhecer o caminho da sua bem-aventurança, que é a sua natureza. Comece fazendo 3 respirações profundas. Agora faça uma inspiração e prenda de pulmão cheio. E segure um pouco mais. Segure um pouco mais. Force um pouco. Prenda o ar de pulmão cheio. Force um pouco. Deixa o ar sair. Solta. E agora veja a sua respiração acontecendo naturalmente. Novamente, enche o pulmão, prende, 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 prende. Segura, segura, segura. Enche um pouco mais. Solta. Deixa a respiração livre. Veja como a respiração acontece. Não controle mais.
Realize dharana, concentração. Deixe que a respiração aconteça. Talvez ela esteja um pouco mais acelerada. Fique aí, observando. Por quanto tempo a respiração se acelera? Naturalmente ela se modifica. Você agora apenas assiste a respiração acontecendo. Talvez logo em seguida a respiração se torne muito suave, lenta. Observe. Retire sua mente de todas as outras coisas. Considere tudo como distração. Talvez surja um pensamento: eu não posso esquecer disso. Ou eu estou tão agitada nesse momento. Apenas olhe com distanciamento para esses pensamentos e deixe-os desaparecer na imensidão da mente. A sua ação é testemunhar tudo o que acontece e direcionar sua atenção, concentrar no movimento da respiração. Conforme a mente vai se esvaziando de todo o resto, ela vai repousando na contemplação do fluxo da respiração. E os pensamentos aquietos. E a paz interior vai se tornando presente. Veja como é bom ficar quietinho, deixando os pensamentos de distante, enquanto contempla a respiração que acontece. Veja como é bom esse voltar para casa. E habitar Prashant, a morada da paz em seu coração.
E vamos dar início à contagem da respiração. 12 respirações, contagem decrescente. Faça da respiração um instrumento a mais de apaziguamento da mente, de aquietação. Comece inspirando. Faça aquela pausa agradável. Deixe o ar sair. Dois. Inspira. Pausa. Deixe o ar sair. 11. Continue até zero. Se perder no meio do caminho, apenas volte ao 12. Comece de novo. Completando a contagem da respiração, volte a ser testemunha silenciosa do impulso respiratório, da paz interior. E mantendo um pequeno distanciamento. Os pensamentos que surgirem, olhe para eles com distanciamento. E deixe que desapareçam na imensidão da mente. Mas veja a presença deles, seja lá qual for o tipo de pensamento. Não julgue, deixe-os passar.
E continue contemplando o fluxo da respiração. Essa é a sua âncora. O fluxo da respiração te leva em direção à sua morada da paz, Prashant. Enquanto os pensamentos te levam para longe, mantenha-se presente na sua respiração. E deixe que os pensamentos desapareçam na imensidão da mente. Thank you.
Vamos unir as mãos no peito em prece. Respire fundo. E perceba e sinta o que a prática lhe proporcionou. Como você se sentiu durante a prática? Como você se sente agora? Possamos caminhar em direção à paz interior. Com a paz interior, que possamos ir ao mundo, contribuindo para que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Que possamos ter alegria com o sucesso e o bem-estar dos outros. Vamos encerrar vibrando o Om Shanti. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. E vamos passar a leitura da prática do livro Contentamento, a prática proposta por Dalai Lama e o arcebispo Desmond Tutu. Nesse momento, nós estamos na gratidão como um pilar para o contentamento. Então, vou reler o trecho sobre o diário de gratidão. A gratidão, como já vimos, é uma parte extremamente importante do contentamento, porque permite que saboreemos a vida e reconheçamos que a maior parte da nossa boa sorte na vida vem dos outros. A prática da gratidão é muito simples. Para expandi-la, você pode se voltar para a prática da humildade, que também envolve a gratidão e o apreço por todos aqueles que tornaram possível você ser você. A prática da gratidão abaixo foi criada para ser exercitada diariamente a fim de ajudá-lo a apreciar as grandes e as pequenas bênçãos. Essa prática também pode ser feita no final do dia, quando você refletir se cumpriu as intenções que definiu pela manhã. Você também pode praticar isso junto com um cônjuge ou um amigo. Bom, em algum momento foi proposto aqui no livro que ao amanhecer nós possamos refletir, aquietar a mente, e trazer a intenção para aquele dia. Eu tenho feito isso diariamente, eu tenho feito o que se chama um pujo, um ritual para Sai Baba, com mantras e tal, e nesse momento é o momento onde é a intenção de entregar as vidas a minha vida nas mãos de Deus. E aí ele propõe que no momento de você refletir no final do dia, traz o diário da gratidão também. Vamos lá à prática. 1. Feche os olhos e se lembre de três coisas do seu dia pelas quais você se sente grato. Feche os olhos, se lembre de três coisas do seu dia pelas quais você se sente grata. Pode ser qualquer coisa.
desde a bondade e a generosidade de um amigo até uma refeição farta, a luz do sol ou a beleza do céu noturno. Tente ser o mais específico que conseguir ao se lembrar ao que você é grata. Seja específica, seja realista. Pense concretamente em algo que você é grato pelo dia de hoje. Não agora, em outro momento, escreva essas três coisas em um diário. Embora você possa fazer isso como um exercício na sua cabeça, manter uma lista das coisas pelas quais você é grata já demonstrou ter muitos benefícios físicos e emocionais com o passar do tempo. Cada vez que escrever no seu diário, tente escrever coisas diferentes. Variedade é a chave de um diário eficaz de gratidão. É só isso. Então, todo dia, pense em três coisas que você é grato, que aconteceu nesse seu dia. Depois escreva no seu diário. É uma prática interessante que vale a pena. Eu, como intuso, gostaria de incluir também aonde a confiança esteve presente nesse seu dia. Aonde houve, você percebe a presença da confiança. A confiança, ela deve ser praticada de você para o mundo. Não espere que o mundo crie situações para que você se sinta tranquila e confie. Está ao seu alcance fazer que o mundo confie em você. Mas quando você começa a olhar, quando você mantém essa testemunha presente e olhar para a presença da confiança, você começa a reconhecer o quanto ela é forte e presente na vida. A gratidão é algo que você cultiva, você reconhece, você mantém vivo no seu coração, na sua mente. A confiança você pode tornar uma ação e transmitir confiança. Tenha uma boa noite. Que Deus nos abençoe e nos proteja. O tema de amanhã é a meditação da compaixão. Amanhã não temos o tema de quarta-feira. Amanhã nós temos nosso encontro, celebração. O dia todo. Sejam bem-vindos. Uma boa noite. Sejam felizes. Sejam felizes. Sejam felizes. Gratidão. Tchau.